Senhor meu Deus, neste início de oração eu sossego minha alma. Me desligo das pressas, do medo, da correria. Me coloco agora diante do teu trono com humildade, com sede, com fome de ti. Tu és o Deus que vê, que ouve, que fala. Tu és o Deus que me chama a viver uma vida diferente, uma vida justa, uma vida firme. Senhor, limpa minha mente agora de todo ruído, toda distração. Quero ouvir a tua voz. Quero beber da tua fonte. Espírito Santo, me conduz nessa oração. Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios. Senhor, quantas vezes eu andei por conselhos errados. Quantas vezes ouvi vozes que me afastaram de ti. Me perdoa, Pai, pelas vezes em que escolhi o fácil, o imediato, o que parecia bom aos olhos, mas não vinha de ti. Afasta de mim os caminhos da impiedade. Que meus ouvidos rejeitem o que não te honra. Que minha alma não se acostume com o pecado nem ache graça na zombaria. Me ajuda a perceber quando estou desviando da tua vontade. Me dá discernimento, Senhor. Livra-me da roda dos escarnecedores, dos que riem da fé, dos que vivem sem temor. Quero andar com os que te temem. Quero ser contado entre os que te amam. Que meu coração não se contamine, mas permaneça firme no teu temor. Antes tenho seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Pai, torna o meu coração sensível à tua palavra. Coloque em mim o desejo de meditar dia e noite nas Escrituras. Que eu não veja a leitura da Bíblia como um dever, mas como um prazer. Assim como alguém deseja água no deserto, que minha alma deseje tua voz. Faz-me lembrar de trechos da tua palavra em momentos inesperados do dia. Faz-me encontrar resposta, força e direção nas páginas da Bíblia. Mesmo quando eu estiver cansado, ocupado ou distraído, me chama para perto. Renova em mim o hábito de abrir a tua palavra e de ouvir com atenção o que o Senhor quer me dizer. Tua voz acalma, cura, corrige e transforma. Espírito Santo, grava as Escrituras em meu coração. Guia-me em toda a verdade. Que meus pensamentos estejam sempre alinhados com os teus. Pois será como árvore plantada junto a ribeiros de águas. Senhor, eu quero ser essa árvore. Quero ter raízes profundas, alimentadas por ti. Mesmo quando a tempestade vier, quero permanecer de pé. Mesmo quando não sentir, mesmo quando não ver, que eu permaneça. Planta-me onde tua água flui. Planta-me onde tua presença habita. Não quero viver de aparência espiritual. Não quero ter folhas verdes e raiz fraca. Quero profundidade, verdade, intimidade. E que eu frutifique, Senhor. Dá-me frutos de amor, paciência, domínio próprio, fé, mansidão. Que minha vida abençoe os outros, que eu seja sombra para os cansados, descanso para os aflitos. Que dá o seu fruto na estação própria, e cujas folhas não caem. Senhor, ajuda-me a entender que há tempo para tudo. Há tempo de plantar, há tempo de colher. Me ensina a esperar a estação certa sem desanimar. Não quero forçar processos, mas também não quero parar por medo. Dá-me perseverança, firmeza, visão. E mesmo quando nada estiver florescendo, que eu confie. Mesmo quando parecer seco, que eu creia que o Senhor está regando minha alma. Que minhas folhas não murchem. Que eu não desista da caminhada. Os ímpios não são assim, são como a palha que o vento espalha. Senhor, livra-me de ser levado pelo vento das emoções. Que eu não seja movido por opiniões passageiras, mas pela tua verdade. Livra-me de uma fé rasa, fraca, frágil. Molda-me com o teu espírito. Retira de mim toda vaidade espiritual. Quero ser sólido, verdadeiro, estável. Não quero parecer justo,
quero ser justo. Não quero só parecer crente, quero ser teu filho em verdade. Afasta de mim tudo que é vazio e leve como palha. O Senhor conhece o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios perecerá. Tu me conheces, Senhor. Tu sabes quem sou. Mesmo quando ninguém vê, tu vês. Mesmo quando escondo, tu conheces. Então eu me entrego. Me rendo. Me lanço em tuas mãos. Guia-me no caminho da vida, no caminho da paz. Guarda-me no teu conselho, na tua palavra. Que eu nunca me perca, Senhor. Mesmo se tudo falhar, que eu continue andando contigo. Não quero seguir um caminho que perece, mas aquele que leva à vida eterna. Senhor, eu te agradeço por este tempo de oração. Tua palavra me lavou, me reanimou, me fortaleceu. Que cada semente lançada hoje floresça no tempo certo. Faz de mim um justo, plantado junto às águas vivas. Não por mérito, mas por tua graça. Renova em mim o desejo de te buscar todos os dias. Que eu medite em ti ao acordar, ao caminhar, ao descansar. E que meu prazer esteja sempre em obedecer ao teu coração. Em nome de Jesus, eu oro. Amém. Senhor meu Deus, neste início de oração eu sossego minha alma. Me desligo das pressas, do medo, da correria. Me coloco agora diante do teu trono com humildade, com sede, com fome de ti. Tu és o Deus que vê, que ouve, que fala. Tu és o Deus que me chama a viver uma vida diferente, uma vida justa, uma vida firme. Senhor, limpa minha mente agora de todo ruído, toda distração. Quero ouvir a tua voz. Quero beber da tua fonte. Espírito Santo, me conduz nessa oração. Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios. Senhor, quantas vezes eu andei por conselhos errados. Quantas vezes ouvi vozes que me afastaram de ti. Me perdoa, Pai, pelas vezes em que escolhi o fácil, o imediato, o que parecia bom aos olhos, mas não vinha de ti. Afasta de mim os caminhos da impiedade. Que meus ouvidos rejeitem o que não te honra. Que minha alma não se acostume com o pecado nem ache graça na zombaria. Me ajuda a perceber quando estou desviando da tua vontade. Me dá discernimento, Senhor. Livra-me da roda dos escarnecedores, dos que riem da fé, dos que vivem sem temor. Quero andar com os que te temem. Quero ser contado entre os que te amam. Que meu coração não se contamine, mas permaneça firme no teu temor. Antes tenho seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Pai, torna o meu coração sensível à tua palavra. Coloque em mim o desejo de meditar dia e noite nas Escrituras. Que eu não veja a leitura da Bíblia como um dever, mas como um prazer. Assim como alguém deseja água no deserto, que minha alma deseje tua voz. Faz-me lembrar de trechos da tua palavra em momentos inesperados do dia. Faz-me encontrar resposta, força e direção nas páginas da Bíblia. Mesmo quando eu estiver cansado, ocupado ou distraído, me chama para perto. Renova em mim o hábito de abrir a tua palavra e de ouvir com atenção o que o Senhor quer me dizer. Tua voz acalma, cura, corrige e transforma. Espírito Santo, grava as Escrituras em meu coração. Guia-me em toda a verdade. Que meus pensamentos estejam sempre alinhados com os teus. Pois será como árvore plantada junto a ribeiros de águas. Senhor, eu quero ser essa árvore. Quero ter raízes profundas, alimentadas por ti. Mesmo quando a tempestade vier, quero permanecer de pé. Mesmo quando não sentir, mesmo quando não ver, que eu permaneça. Planta-me onde tua água flui. Planta-me onde tua presença habita. Não quero viver de aparência espiritual. Não quero ter folhas verdes e raiz fraca.
Quero profundidade, verdade, intimidade, e que eu frutifique, Senhor. Dá-me frutos de amor, paciência, domínio próprio, fé, mansidão. Que minha vida abençoe os outros, que eu seja sombra para os cansados, descanso para os aflitos. Que dá o seu fruto na estação própria, e cujas folhas não caem. Senhor, ajuda-me a entender que há tempo para tudo. Há tempo de plantar, há tempo de colher. Me ensina a esperar a estação certa sem desanimar. Não quero forçar processos, mas também não quero parar por medo. Dá-me perseverança, firmeza, visão. E mesmo quando nada estiver florescendo, que eu confie. Mesmo quando parecer seco, que eu creia que o Senhor está regando minha alma. Que minhas folhas não murchem. Que eu não desista da caminhada. Os ímpios não são assim, são como a palha que o vento espalha. Senhor, livra-me de ser levado pelo vento das emoções. Que eu não seja movido por opiniões passageiras, mas pela Tua verdade. Livra-me de uma fé rasa, fraca, frágil. Molda-me com o Teu Espírito. Retira de mim toda vaidade espiritual. Quero ser sólido, verdadeiro, estável. Não quero parecer justo, quero ser justo. Não quero só parecer crente, quero ser Teu filho em verdade. Afasta de mim tudo que é vazio e leve como palha. O Senhor conhece o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios perecerá. Tu me conheces, Senhor. Tu sabes quem sou. Mesmo quando ninguém vê, Tu vês. Mesmo quando escondo, Tu conheces. Então eu me entrego. Me rendo. Me lanço em Tuas mãos. Guia-me no caminho da vida. No caminho da paz. Guarda-me no Teu conselho, na Tua palavra. Que eu nunca me perca, Senhor. Mesmo se tudo falhar, que eu continue andando contigo. Não quero seguir um caminho que perece, mas aquele que leva à vida eterna. Senhor, eu Te agradeço por este tempo de oração. Tua palavra me lavou, me reanimou, me fortaleceu. Que cada semente lançada hoje floresça no tempo certo. Faz de mim um justo, plantado junto às águas vivas. Não por mérito, mas por Tua graça. Renova em mim o desejo de Te buscar todos os dias. Que eu medite em Ti ao acordar, ao caminhar, ao descansar. E que meu prazer esteja sempre em obedecer ao Teu coração. Em nome de Jesus, eu oro. Amém. Senhor meu Deus, neste início de oração eu sossego minha alma. Me desligo das pressas, do medo, da correria. Me coloco agora diante do Teu trono com humildade, com sede, com fome de Ti. Tu és o Deus que vê, que ouve, que fala. Tu és o Deus que me chama a viver uma vida diferente, uma vida justa, uma vida firme. Senhor, limpa minha mente agora de todo ruído, toda distração. Quero ouvir a Tua voz. Quero beber da Tua fonte. Espírito Santo, me conduz nessa oração. Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios. Senhor, quantas vezes eu andei por conselhos errados. Quantas vezes ouvi vozes que me afastaram de Ti. Me perdoa, Pai, pelas vezes em que escolhi o fácil, o imediato, o que parecia bom aos olhos, mas não vinha de Ti. Afasta de mim os caminhos da impiedade. Que meus ouvidos rejeitem o que não Te honra. Que minha alma não se acostume com o pecado nem ache graça na zombaria. Me ajuda a perceber quando estou desviando da Tua vontade. Me dá discernimento, Senhor. Livra-me da roda dos escarnecedores, dos que riem da fé, dos que vivem sem temor. Quero andar com os que Te temem. Quero ser contado entre os que Te amam. Que meu coração não se contamine, mas permaneça firme no Teu temor. Antes tenho seu prazer na lei do Senhor,
e na sua lei medita de dia e de noite. Pai, torna o meu coração sensível à tua palavra. Coloque em mim o desejo de meditar dia e noite nas Escrituras. Que eu não veja a leitura da Bíblia como um dever, mas como um prazer. Assim como alguém deseja água no deserto, que minha alma deseje tua voz. Faz-me lembrar de trechos da tua palavra em momentos inesperados do dia. Faz-me encontrar resposta, força e direção nas páginas da Bíblia. Mesmo quando eu estiver cansado, ocupado ou distraído, me chama para perto. Renova em mim o hábito de abrir a tua palavra e de ouvir com atenção o que o Senhor quer me dizer. Tua voz acalma, cura, corrige e transforma. Espírito Santo, grava as Escrituras em meu coração. Guia-me em toda a verdade. Que meus pensamentos estejam sempre alinhados com os teus. Pois será como árvore plantada junto a ribeiros de águas. Senhor, eu quero ser essa árvore. Quero ter raízes profundas, alimentadas por ti. Mesmo quando a tempestade vier, quero permanecer de pé. Mesmo quando não sentir, mesmo quando não ver, que eu permaneça. Planta-me onde tua água flui. Planta-me onde tua presença habita. Não quero viver de aparência espiritual. Não quero ter folhas verdes e raiz fraca. Quero profundidade, verdade, intimidade. E que eu frutifique, Senhor. Dá-me frutos de amor, paciência, domínio próprio, fé, mansidão. Que minha vida abençoe os outros, que eu seja sombra para os cansados, descanso para os aflitos. Que dá o seu fruto na estação própria, e cujas folhas não caem. Senhor, ajuda-me a entender que há tempo para tudo. Há tempo de plantar, há tempo de colher. Me ensina a esperar a estação certa sem desanimar. Não quero forçar processos, mas também não quero parar por medo. Dá-me perseverança, firmeza, visão. E mesmo quando nada estiver florescendo, que eu confie. Mesmo quando parecer seco, que eu creia que o Senhor está regando minha alma. Que minhas folhas não murchem. Que eu não desista da caminhada. Os ímpios não são assim, são como a palha que o vento espalha. Senhor, livra-me de ser levado pelo vento das emoções. Que eu não seja movido por opiniões passageiras, mas pela tua verdade. Livra-me de uma fé rasa, fraca, frágil. Molda-me com o teu espírito. Retira de mim toda vaidade espiritual. Quero ser sólido, verdadeiro, estável. Não quero parecer justo, quero ser justo. Não quero só parecer crente, quero ser teu filho em verdade. Afasta de mim tudo que é vazio e leve como palha. O Senhor conhece o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios perecerá. Tu me conheces, Senhor. Tu sabes quem sou. Mesmo quando ninguém vê, tu vês. Mesmo quando escondo, tu conheces. Então eu me entrego. Me rendo. Me lanço em tuas mãos. Guia-me no caminho da vida, no caminho da paz. Guarda-me no teu conselho, na tua palavra. Que eu nunca me perca, Senhor. Mesmo se tudo falhar, que eu continue andando contigo. Não quero seguir um caminho que perece, mas aquele que leva à vida eterna. Senhor, eu te agradeço por este tempo de oração. Tua palavra me lavou, me reanimou, me fortaleceu. Que cada semente lançada hoje floresça no tempo certo. Faz de mim um justo, plantado junto às águas vivas. Não por mérito, mas por tua graça. Renova em mim o desejo de te buscar todos os dias. Que eu medite em ti ao acordar, ao caminhar, ao descansar. E que meu prazer esteja sempre em obedecer ao teu coração. Em nome de Jesus, eu oro. Amém.